Olá, meu nome é professor Ed, trabalho com as ciências humanas e suas tecnologias no cursinho em fio. E né, se você quiser estar sempre atualizado, sabendo sobre né, o que acontece, né, ter dicas, informações sobre o Enem, acesse o nosso canal no YouTube, Enem por Matheus Prado. Bom, vamos agora trabalhar com uma questão sobre as cidades, né? A questão, ela começa né, dizendo que as cidades não são entidades isoladas, mas interagem entre si e articulam-se de maneira cada vez mais complexa. E aí ela questiona justamente sobre essa articulação entre as cidades. Tá? Uma questão bastante tranquila, né, facilmente pode-se chegar à resposta por exclusão, ela não requer nenhum conhecimento específico né, para que se chegue à resposta correta. Embora saber que né, as cidades elas vão se interconectando, se interligando através de redes de transporte, de comunicação, né, ferroviárias, hidroviárias, rodoviárias, vão surgindo metrópoles, né, vão surgindo áreas metropolitanas que congregam várias cidades, isso ajude bastante, auxilie bastante na resolução da questão. Mas não é absolutamente necessário ter esse conhecimento desses processos, né, dessas formas conurbadas de aglomerados urbanos para chegar à resposta correta, que é a alternativa D. Desenvolvimento das técnicas de comunicação, transporte e gestão permitiu a formação de redes urbanas regionais e nacionais articuladas a redes internacionais e cidades globais. Para adquirir o nosso material, acesse né, o guienem.org.br. Obrigado e até mais.